Fala, minha rapaziada, salve. E aí, se liga, Cachoeira do Cravo, quilômetro 41, São Mateus, Espírito Santo. Dá uma voltinha aqui. Primeira vez que eu tô vindo aqui, rapaziada, dando uma pescadinha, pá, camarão, manãozinho artificial. O lugarzinho parece ser bacana, você parece ser top. Praiazinha. O ruim é que tem muita pedra. E eu não conheço aqui direito. Mas aqui parece um lugar massa. Um lugar da hora. Dá uma volta aqui em cima aqui, ó. A galerinha vem pra cá, ó. Fazer um churrasquinho, pá. De boa. Se ele trinha, fazer uma armadilha com ele, galera. E o fogo tá recente, cara. Tá quente. Tinha gente aqui fazendo churrasco esse final de semana. Galera, o lugarzinho é top. Quem quer vir pescar aí, ó. Quilômetro 41. Entra ali na padaria ali, na padoca. E top. Casarão. Um lugarzinho da hora. Dá um pulinho aqui, ó. Cheio de pedra. Maneiro. O maluco buzinou lá, ó. Porra, show de bola. Esse aqui, galera, ó. Vou meter um videozinho no canal. Ó. Lixo, né, galera? Todo lugar que a gente vai tem. Tô com a rapaziada ali dando uma pescadazinha, pá, aquela pescada de leve. Os meninos estão ali na frente. As crias estão ali em cima ali, ó. Aqui tem que tomar cuidado, galera, porque aqui tem uns lugares, ó, areia. Só que embaixo da areia, ó. Pedra, tá vendo? A esquina feia pra caralho. Mas é isso aí. Galera, vou voltar já com a armadilha pronta. Valeu? Olha lá, o mais cagado de todos. Cadê, viado, o peixinho? Cadê ele? Hã? Caralho. Cadê, viado? Porra, a boia não aguentou segurar a porra do chumbinho, velho. Ó, oh, tadinho, Guilherme, solta ele, velho. Solta ele. O bicho é psicopata, velho. Bicho pequenininho. Galera, vamos ver como é que tá a armadilha aqui, ó. Cara, não peguei nenhum peixinho. Peixe tem, né?
Caralho, não peguei nenhum peixe aqui na armadilha, velho. Tristeza. Tirou onda. Caralho, vai ficar massa, velho. Mentira que o maluco não. Ah, mano, ele vai dar ré? Tá de sacanagem. Rapaz, se você joga esse anzol em mim, demon. Aí, velho, deu uma quantidade boa. Eu vou botar aqui a sombra ali, porra. Aí, ó, espiabinha. Vou pegar umas 30 dessas aqui pra fazer um frito.